Outrora, um país pujante e democrático, hoje experimenta a crueldade do socialismo. O socialismo está dando certo na Venezuela. Todos estão pobres e sem liberdade. Estados Unidos, o México, a Índia, Haiti, a Jamaica e o Peru. E logo depois vem a Cuba, Caribe, Groenlândia e El Salvador. Porto Rico, Colômbia e a Venezuela, Honduras, Guiana e vem. Guatemala, Bolívia, depois Argentina, Equador, Chile, o nosso Brasil. Costa Rica, Belize, Bermudas, Bahamas, Tobago e o Bom San Juan. Paraguai, Uruguai, Suriname, Guiana Francesa, Barbados e Guam. Noruega, Suécia, Islândia, Finlândia, Alemanha, agora é uma só. Suíça, Áustria, Tchecoslováquia, Itália, Turquia, Grécia, Polônia, Romênia, Escócia, Albânia, Irlanda, Rússia, Omã, Bulgária, Arábia Saudita, Hungria, Chipre, Iraque, Irã. Tem a Síria, o Líbano e tem Israel, os Iêmenes e o Kuwait também. Nos baixos tem Bélgica e Portugal, a França, Inglaterra e a Espanha. Índia e Burma, Afeganistão, Tailândia, Nepal e Butão, Campuchia, Malásia, então Bangladesh, Ásia, China e Japão, Mongólia, Laos, Tibete, Indonésia e também as Ilhas Filipinas, Sri Lanka, Guiné, Nova Zelândia, depois tem o Vietnã, Tunísia, Marrocos, Uganda, Angola e um monte de nomes estranhos, Moçambique, tem Zâmbia e Gâmbia, Guiné e Algéria e depois vem o Ghana. Ha, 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 ha. Burundi, Lesoto, Malawi, Togo, Saara, Espanhol já sumiu. Níger, Nigéria, Libéria, Chad, Egito, Benin, Gabão, Tanzânia, Somália, Quênia e Mali, Serra Leoa também. Tem a Namíbia e o Senegal, Camarões e o Zaire também. Etiópia, Bissau e vem Madagascar, Ruanda e o Caimã. Hong Kong, Qatar e a Indoslávia. Tem Mauritânia e tem Transilvânia em todos os lugares que vão. Tem amigos também na Austrália e Sudão.